Salve, salve galerinha, quem fala é o E Wellington. aqui é o Joel. Hoje vamos reagir à parte 3 aí do vídeo lá do Psy que a gente tava vendo, da sériezinha aí. dele jogando Stay Close. E ouvimos um barulho na casa dele, o nome do vídeo. Tag 3, né? É isso aí. A galera tava pedindo bastante que essa parte 3 é bem da hora. Assim como a parte 2, que Lembrando também foi da horinha. Que a gente viu a 1 e a 2, pô. Procure no canal se você quer Procure ver. aí, a gente já viu vários outros vídeos do Psycho, mano. Psycho joga desse canal antigo dele, né? Porque atualmente ele faz vídeos pra outro canal. Link do vídeo original, como sempre, na descrição. Link do nosso canal de lives lá na Nimo TV. Isso. Aí, e também nossos Instagram, mano. Tudo na descrição. Bora Vá lá. lá, dê uma olhada, siga todos e bora pro vídeo, mano. Play. E aí? Fala, meu Beleza? É Beleza, 61 ainda. Henrique. Agora é a hora, mano. Ah, não, Agora é velho. a hora, velho. Ah, não. Calma, calma, que eu tô abrindo minha Steam aqui, nem abrindo a foi Steam, ainda. é? Pera aí. Eu abri o negócio aqui, mas nem. Não tá querendo, não, é? É isso aí, é o tal do. do. É Ícaro, é? Não sei se é Ícaro. Vai dar Vou só fechar. E o 61 e Não, o. meu Eu processo não tá consigo. Steam, é? Medo não, Quem né? diria, mano? É, pô, esse que tem um sotaque nordestino que os caras falaram lá que a gente tava confundindo os dois. Aham. O 61 é o que a gente. Que mais apareceu até agora nos vídeos que a gente viu. E o Ícaro é esse que eu acho que só apareceu um, que tem esse sotaque nordestino. Quem diria que o processo da Steam ia bugar logo? Acho que é Ícaro. Coincidência, Outro nome, né? não sei. Ô, Não sei. Ô, coincidênciazinha é boa. Coincidência assim, bem daquela boa. Na hora que eu ia abrir aqui, o negócio ele não fechou, mano. Vai dar sim, entra Rapaz, aí. pra tu Tá, ver. abriu, hoje, abriu. É hoje. É hoje, viu? Queria que não fosse mesmo, ó. Ah, não, entrou. E aí? Ah, não, entrou. Ah, vem, não. vem. Bora logo, bora começar Calma, logo. calma. Ô, saudade do Diablo. Ô, saudade do diabo, viu? O que a gente tinha que fazer mesmo aqui, hein? Olha aí como é o nome dele, hein? É o Ciro. Falar com é o Cirus, mano. É o Ciro. Vamos lá falar com o O Ciro. Cisso. Hurry up. Ah, a gente já falou com ele, na real. Sim. Que é pra gente... A gente tinha que ir no parque, na real. É. Ah, é verdade, a gente tinha que ir no Pra parque. saber onde é esse parque, viu? Era por ali, não era não que a gente tinha passado, não, pelo parque, não, ali. Por onde? Por trás aqui? Aqui, ó. Não, é por aqui, eu acho, mano. Pera. Não, acho que não tá mais aqui não, não tá mais aqui não. Calma. Calma. Relaxa, meu filho. Quê? Eu ouvi sons. Eu ouvi sons. Ai, meu Deus, oh meu Deus. Eu ouvi Fale um sons. negócio desse não. Cadê tu? Aí Eu tá tô aqui na frente, ô doente. Calma, Vai na minha dentro, frente velho. que eu quero te filmar. Quero Ah, filmar não. aqui. A calça Aí, deles o cara é muito vai- Ei, mano, bagunçada, stay mano. close, Um viu? vai pra um lado. Tu stay close, viu, bichinho? Será que é ali o parque? Ai! Nossa, mano, tô passando na minha frente. Que foi que passou? Isso de mim, velho. Tá retardado? Calma, Não, eu tô ouvindo barulho. não faz Eu essas tô ouvindo coisas, barulho. velho. Não, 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 Não não. faz Ei, essas eu coisas tô ouvindo comigo, barulho. mano. Eu tô ouvindo barulho. Não Eu tem tô ouvindo barulho barulho. né, nenhum, falando. meu. Calma, shh, para de falar. Vai lá, eu tô ouvindo barulho. Pera. Tem uma porta aqui, tem uma porta aqui, tem uma porta aqui, tem uma porta aqui. Não, mas não é pra entrar em negócio de porta, não. Tem que ir pro parque. Eita, pô, é o céu? Quer ir lá? Que Não? cara? Quer ir Porta passar o branca? passo, não? Ei, mano, será, mano? Será, meu? Entra lá, entra lá, entra lá. Mano, tem uns corpos bem aqui, ó. Tem uns corpos, Uns corpos. Uns vários corpos bem. Eu vou entrar com a luz apagada, porque, né, tá Já, Sem aceso luz, aí. já tá é. aceso, não precisa luz acesa, né? Ei, mano, se eu... Ah, it's not wise to go further. Tipo, não é inteligente e continuar indo. Tipo, eu acho que não é Pois- pra gente ir agora. É pra gente Não dá pra entrar, não dá pra entrar. Ah, tá. Então a gente tem que ir pro parque. Ai, Vamos pro meu parque, vamos Deus. pro É parque. aqui. Isso Que aqui é foi? o parque. Eu ouvi som de novo, velho. Ouvi barulhos. Não, a gente deu a volta mesmo. Os caras tão Ai, meu perdidos Deus, igual velho. nós Ai, O jogando. que foi, doente? Não, do Eu vi jogo. aquela... É, isso igual aqui, nós eu jogando achei que era um Outlast. bicho, ó. Não, não é bicho não. Vem Foi uma cá. pichação. Mano, tu não tá estreando close hoje, Tô viu? estendo close demais. Não é porque tá, eu já tô, mano. eu tô de boa com esse jogo. Já é jogo family Nossa. friendly. Aham. Ok, isso aqui é o parque. Isso aqui é o parque, achei. Uou, parque! É o cemitério. Nossa, velho. Pelo Quer ir menos na é um frente? lugar aberto, entendeu? É, pelo menos Tá, um eu vou lugar. na frente. Vai na frente. Eu vou na frente porque é um lugar aberto. Ei, vem aqui, vem, stay close aqui. Eu tô Pera estendo aí. close bem direitinho aqui atrás de ti. Cuidado! É... Oh, meu Deus. Vai, menino. Oh, meu Também pai. tem close aqui, ó. É que eu tô com medo de vir um daqueles. Calma. Atrás, meu! Calma, não é. Não é. Se fosse atrás também eu não ia poder fazer nada. Peraí, eu vou te falar uma coisa. Me falaram que quando a gente fosse pro parque, vai ter um bicho que a gente não vai poder se mover quando ele vier pra gente. E ele é Ah. tipo uma aranha. A única coisa que eu sei. Tá bom. A gente não se move e aí ele não ataca. É, ele cheira o pé da gente é que nem gato. Ele cheira o pé da gente e vai embora. Tá bom. O regrande aqui Caraca. tá dando um pouquinho de medo. Ai! Caralho! Que foi isso, velho? Por que tu gritou? Não aconteceu nada. Não, Mano, não cheira não. teve um papoco Sai- na minha não. casa que eu não sei o que foi. Foi na tua casa isso? Eu ouvi também. Foi na minha casa. Pera aí que eu vou ver o que foi, mano. Não, foi o demônio não. Vai não, mesmo. Pera aí que eu já volto. É assim que acontece Tá os filmes de manifestando. terror, meu. É desse É jeito. assim que os filmes de terror começam, velho. Mano, what the fuck? Porra, Teve meu. um papoco na minha casa. Eu tomei um susto. Eu achei que era no... Foi na minha casa. Até minha tia tá gritando aqui. Vamos correr de Vamos. luz em luz, vamos correr de luz em luz. Tá, vai. Vai, Próxima luz. Próxima luz. Tchuc, Próxima tchuc, luz. tchuc, tchuc, tchuc. Eita, porra. Eu também tô vendo, vai!
Meu Deus do céu! Ai, meu coração! Ai, Foi meu tão coração. rápido. Ai, meu coração. Foi um bicho lara, foi um bicho marrom, foi um bicho branco. Eu vi na live só um negócio, uma nem coisa. vi. Eu só vi um negócio Passando, assim mas já passando. sabe, Entrei, já entrei, sabe. Não tô entrei, com medo, entrei. não tô com medo, não tô com medo. Não Eu tô vou na com medo, frente. agora já sabe. Pera aí. Porra, achando que dá pra... Olha o espaço aqui, bicho das pernas grossas, viu? Bicho lá, as pernas é um canhão, né? Vamos lá. Tô mais nem Mas com agora ele medo. vai estar em um lugar diferente, ó. Vai não, vai não. Oh, meu É Deus. verdade, pior que... Ai, tá Oh, aqui na meu frente. Deus. Olha ele! Tá aqui na frente, Meu já. Deus! Ai, meu Deus. Tá com a luz acesa? Ah, é igual aquele! É um igual aquele, ó. É um igual... Ai, eu pensei que tava com a luz Não. acesa, Eu doente. também. Fica aí, fica aí. Tá. Vai, vai, corre pra outra luz mesmo. Eu deixo. Tu Calma, primeiro. calma. Eu deixo. Mas ele não vai me Eu sou atacar aqui, ele não vai cavalheiro, mulheres atacar. primeiros, velho. Mulheres na frente. Então tem mais de um monstro. Ai, eu away. Calma. Ele vem pra essa luz? Vem, ué. Ele vende de Tem boa, outro ali só que eu já não tô vai parar vendo, na ó. lanterna. Não, Vem cá. Tô aqui, ó. Ó, atrás de ti. Aqui, ó. Se eu não olhar pra ele, ele vem? Tá vindo. Ele tá vindo. E tem outro ali, ó. Onde? Ali, ó. Ele ficou Tá parado aqui, ó. lá. Tô vendo não, Tá vendo ali? não. Tô vendo não. Tá vendo não? Ele tá ali, ó. Jesus Cristo, velho. Tá Onde? vendo ali, ó. Ali? Onde, aquele, pô? aquele ali é o que gosta de... É o que corre atrás da luz mesmo. Não pode tacar a luz nele. Que aquilo ali é um helicóptero, é? Ah, é um helicóptero. Onde? Ah, é verdade, bora lá. A gente vai ter que ir por ali. A Acho gente vai que- ter que ir pelo bicho que não gosta de luz. E tem mais outro ali, ó, Tem que dois. gosta. Não, é os dois Ai, que meu não Deus. gostam. É os dois que não gostam. Vamos passar Os dois por que não eles. gostam? Corre por eles. Corre. É não, mas... Pode correr. Ai, meu Deus. Corre. Caraca, é corre. muito escuro, viu? Correndo. Pera aí, tu tá sumindo, está em close, mano. Ai, tchabiribu. Vai tu na frente agora, já foi na frente daquela mesmo. Tá bom. Vai, stay close, viu? Agora sim, Está em agora close, vai. viu? Se tu Tem um stay- aqui. Eu não sei qual que é, tu Cadê? sabe. Fala Vem cá. Não tô Ali, ali, ó. Ali, ó. É o bicho que não 12 horas. segue a gente, tem que ligar a luz nele. Liga a Tem que luz ligar, nesse arrombado. beleza. Calma, fica com a luz nele que eu vou vendo se não aparece outro, vai. Calma, vou vendo se não tem outro aqui, que não gosta de luz. Que não gosta Vem. de luz? É, vem. Aí Eu é acho que se eu sal. olhar pra É. ele, ele não me segue, não. Ai, me Ai. segue sim. Calma, olha pra ele calma. pra olhar pro outro, olha pra ele. Tá. Olha pro outro Não ali. tira. Ah, tá. Eu vou passar por esse outro aqui. Aí eu. E eu? Oi, É. Não, mas tem close. Stay Corre, close. corre mesmo. Desliga e corre. Eu já vou correr pra outro também. Nossa, velho. Aranha. E aqui é- Fuck! Eu fiquei Ele parado! ficou parado. Eu fiquei parado! Parado. Mas pegou Ele foi o ficou parado. 61, pô. Acho que pegou foi o 61. O 61 veio correndo pra fugir do outro. E não se aquietou, parado, ele não ficou veio. quieto. Alguém sabe o que aconteceu, velho? Jesus Cristo. Porque ele não atacou Ai, meu o Deus Psycho. do céu. Ai, Foi. Jesus Cristo. Foi. Deram um sub, mano. Deram um sub, eu levei um susto. Nossa. Isso aqui é Meu corte Deus, de não tem live. noção. É. Calma, eu vou colocar a luz apagada só Pior pra que- garantir que... Pior que eles vão estar em lugar Ali, ó. diferente agora. O Ah, Will tá ali, vendo, ali, tá ali, vendo. ó. O ukulele aqui, ó. Segura ele Fica aí. olhando aí. Ai, what the fuck? Eu tava olhando pra ele. Calma. Eu também tô olhando pra ele e Eu tá sairia era correndo Calma, logo. calma. Já tá no outro? Não. Pode vir. Fé em Deus, Ali, ó, pô, os fé dois, em no mesmo Deus. canto, ó. Bora. Bora. Fudeu, meu! Corre! O bicho branco tá correndo atrás da gente. Tá não, que ele faz barulho. Uma zoada danada. Ó, agora? agora tem... Bora tentar andar devagarzinho, bora. Tem um ali daquele, né? Mas tem o que tem a luz também, que tem que tacar a luz na cabeça dele. Ele não Tem. tá aqui. Calma. Tá ali, ali, ó, ali, ó. Ali, ó. Ali, ó. Coração, Ali, tá ali, velho, ali em não cima, faz tá vendo isso, ali? não. Ali em Não, cima, não ali em faz cima. isso. Eu Onde, tô onde, desesperado. onde? 12 horas aqui pra mim, ó. Tô vendo Dá pra nada. ver só a butucazinha. Vem pra cá, Só a ó. Sobe aqui, butuca. ó. Sobe aqui, ó. Tá vendo só ali a butucazinha ali, ó. Tá vendo ali, ó? A É sombrazinha aquilo? sombreada É ali, ó. aquilo ali? Ah, é aquilo ali, verdade. tá. Alguém É, me mano. diz como Tô tu vendo passa porra esse nenhuma, negócio? mas é isso aí. Tá bem Você tem aqui, que ó. andar só, não pode Ah, correr? imaginei. Eu acho. Ficar Eu parado, também tô tem que ficar achando. parado. Todo mundo Mas tá como falando que a que gente tem que fica ficar parado. parado? Tipo, quando ela correr pra cima da gente fica parado? É, porra. Só para. Eu falei, só para. Ai, Cristo! Tem aqui Que na foi, esquerda, mano? aqui na esquerda. Tô vendo. Acende a luz nele aí, meu. Tá Calma, aceso, né? tá. Fica olhando no outro, fica olhando no outro. Tá, Fica tá. olhando no outro. Tô olhando! Para de gritar comigo. A bichinha ali, a aranhazinha ali, tá toda indo pro meu lado. Esse cara não nega, né? Não vem muito pra aí, não, vem mais pra... What the fuck? Calma. Ah, tem o que não gosta de luz aqui. Ai, meu Deus do céu. O bicho bipolar. Ai. Não sei se tu tá ligado, mas eu tô Ele aqui tá ainda. pegando no beco e o 61 tá ficando pra trás Nossa! sozinho. Vem, meu. Meu Deus do céu. Bora passar pela ponte agora. Ok. Deu certo.
Deu certo, por enquanto. Cadê o checkpoint? Vai andando, vai Corre andando. não, não corre não, só pra garantir. Checkpoint. Ai, meu Deus. What the- Objetivo completo. Atrás de ti. Atrás de ti ali, ó. Ali. Meu Deus. Pera, Ai, era meu só isso? A gente tem que voltar agora? Deus. Calma. Segura essa acho menina que aqui, é. segura essa menina aqui. Tá. Tem um bicho que não gosta de luz aqui. Tem a aranha ali em cima. Vem, meu, vem vindo olhando pra ela. Tá. Vai. Calma. Pode tirar, pode vir. Ó, esse aí tem barulho vindo. diferente. Tá vindo. Tá aí, vindo. Essa porra. Ai, me mexi! Eles se What the mexeram, fuck aconteceu? mano. Não pode se mexer. What? Não entendi. Arama, aranhazinha. Arama. Aranhazinha, mano. Bora Pera aí, aqui, devagarzinho, pera aí. bora. Bora devagarzinho. Devagarzinho. Foi o 61 que se mexeu mexeu, mais. pô. Stayclosinho, aqui. stayclosinho. Ai não, a aranha vai estar no meio do caminho então. Porque Será? voltou pro mesmo que tava antes. Não, ela tá lá ali, ó, lá na direita. Ali, tá lá ela. Eita. A aranha tá olhando. Não sei. É nem aranha essa merda. Doguinho. É também um para! Parei. Ela saiu Parei, correndo parei. de lá do nada, véi. Ela faz Parei. barulho, Ela tá onde? pô. Ela tá Ela onde? correu pra... Ai, Tá fica parado. Tô parado. Eu não vou nem Parado. mexer nem o mouse, véi. Também Ela não. saiu, Tô ela saiu, parado. ela vazou. Ai, Bizarro. credo, meu amigo. Ó. amigo. Tá, vai desligar. É aqui que eu coisa. É, Ó, tem um objetivo que não completo. gosta de luz ali, né não? Sei lá. Tá. Tu não viu, não? Eu vi, Não eu dá acho pra que gente é. voltar, mano? Ao invés de ir pra Não, acho que não é pra voltar não, mano. Cuidado. Tem a luz ainda pra Cuidado. seguir? Fica olhando, Tá. fica olhando, porque a bom, aranha tá tá por bom. aqui, a aranha tá por aqui. Tá ali a aranha, ó. Tá ali a aranha, lá em cima, ó. Se tu vê ela mexendo, tu já se para. Cara, tô enxergando porra Ah, nenhuma. aqui a gente tá voltando já. A gente deu É? a volta, sacou? Ah, saquei. É porque é outro lugar, da Bora, hora. tá em cima, velho. Ah, tá aqui, achei um aqui. Eu já liguei a lanterna nele. Vem mesmo. Nossa, o bicho foi rápido, viu? Tá Pera, aqui? pera. Tu tá aqui? Tô aqui. Liga a deixa eu lanterna passar. nela, liga a lanterna nela. Liguei. Deixa eu... Beleza, obrigado. Agora só vai o mais longe que tu puder e desliga. Tá. Corre. Bora! Deu Oh, certo. meu Deus! Cuidado com a rua. Tá bom, cuidado com a rua. Oh, meu Deus. Deu Cuidado- certo. É um stay Deu closezão. certo. Por aqui, ó. Cuidado, não corre assim não, vai que tem areia na rua. Ô, meu pai, tu tá me botando muita preocupação na minha rua, mano. Na minha cabeça, não sei mais nem falar, mano. Bora andar mais ou menos pelo meio da rua, porque se tiver... Não, eu um vou canto, entrar a aqui gente- logo. Eu vou entrar. Ah! Pera, mas stay close, mano. Corri. Entrei. Vem. Ah, Ai, carai, foi bem stayclosinho. oh, meu Deus, cheguei stay Obrigado. close, mano. Graças a Deus vocês voltaram, eu esqueci de falar a vocês uma coisa. Cuidado com... Então, o que aconteceu com os seus amigos no parque? Vocês acharam eles? A gente achou só a barraca, só a né? barraca. Tinha uns a monstros do barraquinha, lado. Tinha uns monstros assim do lado. Eu não sei. Acho que eles morreram, viu? eu Pela- acho pela assim, razão das pelo que eu circunstâncias, acho, acho que eles não eu estão mais acho, aqui, viu? eu acho que eles foram para outro mundo, viu? Uhum. Morreram. Que massa, hein? Da hora, pô, da hora. É, como eu falei, o menino ali só apareceu, falou algumas vezes e sumiu, né? Aham. Depois ficou só o Psycho e o 61 jogando. Verdade. E realmente isso é um corte de live. Eu não É. sabia, cara. Que da hora. Tipo, aparecendo os subs ali e tal, né? Aham. E, cara, o jogo parece ser muito, muito interessante, pô. Apareceu um monstro novo, E bizarro, cara. que é muito o que bizarro. é cego pelo jeito, né? É, e ele fica andando assim bem rapidão. Uhum. Coisa louca, na Você moral. tem que ficar quieto. Várias vezes eles vacilaram ali, porque quando o bicho apareceu, umas 2 ou 3 vezes eles se O mexiam. meião se mexia. Principalmente o e acaba 61 que se o- mexeu pô, bastante. Acabou que acabaram morrendo, né? Verdade, pô. Mas, pô, bora ver aí. Eu Pô. acho que não tem até o final do jogo essa série, porque Aham. o último é o 4, a parte 4, eu acho que não era o final, né? Eu acho que eles desistiram no meio do É, caminho. mano, como sempre, cara, se você quiser que a gente traga a próxima parte, é só comentar aí, pô, que vai É. depender do que vocês, tipo, do teu feedback que a gente vai trazer ou não, hein? Esse jogo de terror, mano, é bem complicado, porque eles trazem uma tensão Verdade. e você não consegue se desenvolver direito ali no jogo, tá pior ligado? que é verdade, cara. Isso Começa é, até a suar. Isso é muito louco, pô, na moral. Assim, pra quem tá jogando é pior ainda do que pra quem tá só assistindo. Sim, muito pior, mais, pô. muito Fica pior. mais tenso ali e tal, né? Uhum, e muito Coisa mais louca. fácil de você se assustar. Tanto que ele se assustou com um sub, pô. Verdade. Um simples barulho, né? Uhum. Tipo, caraca. Mas é isso aí, galera. Muito bom o vídeo, como sempre. Se você quer que a gente traga a parte 4, comente aí nos comentários, óbvio. Isso. Se inscreve no canal, a gente tá pertinho de bater 40k, mano. Falta aí uns menos de 600 inscritos, então por dá aí, aquela mano. força. E tamo junto, é nóis. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau, tchau.